Boa tarde, boa tarde. Bom, gente, e conforme esperado, né, estamos dando início, então, à nossa reta final do fórum, né, nossa sessão aqui, nossa programação agora da tarde. E, né, como não poderia deixar de ser, a gente tem agora a nossa mesa sobre as voz dos pacientes. Vamos conversar um pouquinho, né, sobre o que importa, prioridades, reflexões, inspirações. E eu garanto para vocês, tá bom? Aproveitem muito aí, porque promete muito. Vou sentar ali no meio já. Então, quem está aqui comigo, por favor, Evelyn Scarelli. Késia Queiroz. Silvia Ferriti, por favor. Fracaro, por favor, Paulo Henrique Fracaro. Iane, você está aí, querida? Ops, está aqui. Bom, gente, então o que eu queria, né, começar ouvindo cada um de vocês um pouquinho, eu acho que a plateia merece conhecê-los, né? Queria que cada um se apresentasse para a gente dar início aqui no nosso papo. E eu acho que, assim, conectando com, né, o nosso assunto aqui, né? Tipo, o que, que é que vocês... Por que, que vocês estão aqui? Né? Qual é a conexão de cada um de vocês com o mundo do câncer? Quer começar, Késia? Bora? Bora. Oi, gente. Eu sou a Késia. E eu estava vindo para cá e estava pensando nessa coisa de voz do paciente, né? A importância da voz do paciente. E qual é a força da nossa voz? Fiquei pensando nisso. E a força da nossa voz vem da nossa própria história e de organizações como a Oncoguia, que reverberam a nossa voz e estão sempre nos munindo de informação, faz a gente se empoderar. E daí a gente consegue caminhar e seguir. Eu tive câncer de ovário e a gente está em maio, né? É o mês de conscientização do câncer de ovário. E é um câncer tão difícil, né? Um desafio tão grande. A gente estava conversando ali no começo. E é por isso que eu estou aqui. Por aquelas que já foram, por aquelas que vieram antes de mim, por aquelas que ainda estão em tratamento e por todas nós. Iane, vou seguir com você. Se apresenta para todo mundo. Olá, pessoal. Eu sou Iane Cardim. Eu moro em Salvador. Eu tenho câncer de pulmão com metástase nos ossos e sou ex-fumante. E... além de fazer parte do voluntariado da Oncoguia, eu estou aqui muito feliz pelo fato da gente simplesmente poder falar sobre câncer, do ponto de vista do paciente. E, no meu caso, particularmente, do câncer de pulmão, que vem cercado de um monte de estigma, né? Tipo, eu tenho câncer porque eu quis, né? O olhar de carinho, de cuidado é diferente. Então, a cada oportunidade que surge para o paciente se envolver e tomar para si o seu destino, a sua caminhada, eu tenho a maior felicidade de estar aqui com vocês discutindo sobre câncer, discutindo do ponto de vista do paciente, que, afinal de contas, é o maior interessado nisso tudo. Primeiro as damas, né? Sim. A primeira vez que o câncer apareceu inicial foi em 2012. Eu tinha 42 anos. Depois eu tive uma recidiva em 2017, local regional, e as metástases ósseas apareceram em 2019. Também não tive culpa, não, viu, Késia? É.
apareceu, uma em cada 8 mulheres terá câncer de mama ao longo de sua vida. Então, quando a gente olha para o lado, para 10 amigas, para 10 colegas de trabalho, provavelmente alguma delas terá câncer de mama ao longo da vida. Antes de acontecer, e eu falei isso, uma das minhas colegas de trabalho, nós éramos 20 no departamento, uma delas teve câncer de mama. Então, assim, é algo que está presente, eu acredito que na história de todo mundo conhece alguém, né? Seja na família, seja no entorno, e a gente precisa falar mais sobre isso, e a gente precisa falar mais sobre câncer metastático, como é viver com câncer metastático. E eu sou uma paciente que acredita que todo paciente tem algo a contribuir. Quando o paciente chega para o médico e pergunta por que a senhora está indicando essa medicação para mim? Por que o senhor acha que é melhor? A gente já está sendo um paciente ativo e responsável. Como se fala nos Estados Unidos, né? Um paciente advocate. Todo mundo aqui, eu acredito que é. Cara, Lu, obrigada pelo convite. Acho que quem me conhece um pouquinho sabe que eu sou um pouquinho mais do universo do bastidor, então estou muito honrada de estar aqui com vocês. Obrigada mais uma vez. Mas, muito além disso, obrigada pela oportunidade de ter uma mesa com especialistas nas próprias experiências, né? Que é um pouco do que a Késia trouxe para a gente. Acho que a gente tem muito para contribuir com a sociedade como um todo, né, dentro desse fórum como um todo também, sabendo, também pegando um gancho da Silvia, de que falar sobre câncer, né, que vocês podem estar sentados aqui, e isso não é uma profecia, né, isso não é uma maldição, isso é matemático. Então, que bom que vocês estão aqui também focados nesse olhar um pouco mais para conhecer a nossa história. Eu sou a Evelyn, sou mãe do Bento, mãe do Bartolomeu, sou uma mãe humana, tenho um Yorkshire, tive câncer de mama com 23 anos e hoje uma das principais bandeiras que eu carrego é a da minha história também por ser uma paciente mutada para BRCA. Então, acho que eu venho de uma geração onde a gente escutava do médico para não falar abertamente sobre uma mutação, porque a sociedade não está preparada para acolher um paciente mutado. Isso não mudou. A gente continua não preparado para acolher um paciente que convive ali num limbo, né, onde você não faz mais um tratamento ativo, né, você tem uma alta medicamentosa, mas você não tem uma alta médica. Mas a única coisa que mudou nesse cenário todo são as pacientes, né? Então, cada vez mais a gente tem visto um movimento de mulheres mutadas, não só para BRCA, mas qualquer outra mutação genética também, falando um pouco mais abertamente sobre esse assunto, querendo desbravar um pouco esse universo e fazer com que outras pessoas que vão receber esse diagnóstico de mutação também se sintam mais acolhidas e não tão sozinhas. E, Fracaro, sua meia está sensacional. Não consigo parar de olhar para tua meia, Fracaro. Meninas, boa tarde. Eu começaria por uma estatística que ela não erra. E se eu aceitar essa estatística, daí para frente tudo é história. De cada 100 velhos, todos vão morrer. Não tem escapatória. Então, agora começamos o nosso diálogo. Eu tive melanomas no pescoço, na cabeça, no meio do tratamento, apareceu aquilo que é o equivalente ao câncer de mama. Na mulher, câncer de próstata no homem. Só que ele fica mais escondido do que a mama. E o exame não é nada agradável para o homem. Principalmente, como eu sempre falo, que a vaselina que o urologista usa não sai fácil. Então, você sai do consultório escorregando. Porque o que dá a personalidade do passo é o atrito da nádega. A hora que ele tira o atrito com a vaselina, eu chego em casa e não achei meu passo ainda, né? Mas eu acho que eu sempre encarei tudo isso com humor e é o que tem me ajudado. E vamos trocar aí boas ideias. Eu sei que tem poucos com chance de próstata, mas eu tenho bons conselhos para falar das experiências
que eu passei durante essa fase. Eu sempre digo que a vida é uma ótima escola, se a gente for um bom aluno e tirar proveito, né? É lógico que essa semana, com a morte da Rita Lee, provavelmente muitos, quando falar a palavra câncer, pensa que é uma foice caindo na cabeça, né? É quase isso, mas ela não chega a cair, né? Se a gente descobrir a tempo o que fazer. Então, estou à disposição. Bem. Bom, o que eu fiquei pensando um pouco é que a gente, né, aproveitasse aqui, né, para cada uma de vocês, acho que cada um de vocês circula, né, de diferente maneira, né? A Silvia está o tempo inteiro conectada com experiências internacionais, a Késia tem um canal, né, e está super olhando para as questões da fake news, você tem hoje, né, o lugar que você ocupa no Coguia como coordenadora do voluntariado, né? Você lidera ali um grupo de mais de 110 pacientes, Daniane está, né, super como porta-voz, muito envolvida nas nossas questões aqui de realmente falar mais sobre o câncer de pulmão, né? Tirar o estigma de que não é só o fumante que tem o câncer de pulmão, basta ter pulmão para poder correr o risco de desenvolver um diagnóstico de câncer de pulmão. Queria que cada uma trouxesse um pouquinho, né, conectando com essa experiência. Primeiro, como é que foi a escolha, né? Como é que tem... E o Fracaro tem um lugar especial ainda aqui dele. Mas como é que foi essa escolha? E um pouco assim, como é que vocês fazem esse exercício mesmo, né? De aprender e colocar em prática, né? De um jeito ou de outro, vocês estão muito conectadas, não só com o trabalho individual, né? Tem um olhar hoje para o coletivo, né? Existe um envolvimento de cada um de vocês que está aqui hoje com a nossa causa. Eu queria ouvir um pouquinho, né? Como é que é isso para vocês no dia a dia? Eu fiquei muito incomodada, né? A gente se incomoda demais com as fake news, né? Quem não? Eu não gosto de chamar de fake news, porque eu falo que news é notícia e fake não é notícia, né? Então a gente tem que chamar só de fake mesmo, porque notícia é um fato. E aí a gente fica tão incomodado com essa questão. E o Oncofake nasceu bem novinho, bem bebê, mas veio desse incômodo, sabe? Dessa questão. E mesmo sendo tão novinho, tão bebê, eu já recebo tantos depoimentos, Lu. E assim, um deles me chamou muita atenção, que foi uma paciente que falou assim: nossa, obrigada por ter compartilhado isso, porque hoje eu fui abordada no hospital para comprar uma cápsula, sabe? Enfim. Então, a gente vê que esse trabalho, que parece pequeno... Mas era o quê? Conta um pouco para a gente mais detalhes. Assim, eu ia te perguntar um pouco isso. Assim, o que você vê no dia a dia? Sabe, exemplos de, né, de informações erradas que circulam? Todas, né? Conta tudo. Do chá, né, gente? Quem nunca? Do chá, as cápsulas, que a gente não sabe nem a origem de cada cápsula, o que, que tem ali dentro, vendida livremente na internet. E eu, assim, eu confesso para vocês que eu entendo um pouco dessa busca, sabe? Eu entendo, porque quando você está ali do outro lado, você quer alguma coisa que resolva, né? Você quer alguma coisa que alguém te diga assim: não, isso vai resolver e vai resolver rápido. Então, eu entendo um pouco dessa busca das pessoas, mas tem de tudo, né? De tudo um pouco. E eu acho que fica aí de exemplo e de motivação, de inspiração para você que acha que, ah, eu vou fazer só isso, é tão pouquinho, né? Às vezes a gente acha assim. E eu estou lá fazendo um pouquinho na área que me incomoda, né? Da comunicação. E assim a gente segue. Querem comentar um pouco dessa questão da fake news? Mas é sua, gente. Estou só aqui de xereta. Acho que a gente cruza com isso pelo caminho, naturalmente, na nossa jornada independente. Para caro, veio de fábrica. Eles sofrem ali para aumentar o volume, mas eu não consigo aumentar o meu. A gente cruza com fake news diariamente, né? Acho que a gente vê também isso dentro do Oncoguia, né? As notícias relacionadas ao universo do câncer, o que previne o câncer e o que cura o câncer, né? E dentro, analisando ali, olhando para dentro do voluntariado, pensando nesse voluntariado formado por pacientes,
A gente recebe quase toda semana alguma movimentação, né, Yane, grande dentro dos grupos, porque saiu a vacina, porque saiu o chá, porque a casca da árvore, né? Então, a gente sabe que dessa interferência direta, né, de um princípio ativo que pode ser tão prejudicial para um paciente como, né, em tratamento ativo, por exemplo. Então, a gente já tem toda uma forma de lidar com isso nos bastidores também para que seja algo confortável. Porque, do outro lado de lá, existe alguém com esperança, né? E a forma como a gente diz para essa pessoa para não fazer, para não usar, ou que é uma notícia falsa, ela faz toda a diferença também no enfrentamento dessa pessoa no decorrer da jornada dela. Então, acho que a forma como a gente se comunica, né, quer dizer, faz uma super diferença nesse processo de fake news. E uma coisa interessante é que as fakes, elas vêm, aí depois elas dão esfriada. Vocês já repararam? Daí volta, você fala, de onde saiu esse negócio de novo? Estão falando disso de novo. E tem acontecido esse um a um, de ir lá conversar com a pessoa, porque parece que a pessoa precisa ouvir alguém mesmo ali falando com ela, olha, isso não funciona. E aí você vai resgatar toda a história daquela fake para mostrar para ela que aquilo não funciona, porque ela quer acreditar, né? Ela quer acreditar que funciona. E aproveitando, né, e instrumentalizando aquela pessoa que recebe a notícia falsa para ela ir muito além do não porque não. Né, que a gente tanto discutiu isso nos últimos dias, né, principalmente hoje, né, Silvia, a importância do diálogo médico-paciente e paciente-médico, né? Então, a orientação do lado de cá é sempre conversa com o teu médico, né, fala para ele que veio tal coisa, fala para ele que tem tal xarope, que tal pessoa sugeriu alguma coisa, isso é válido para o meu caso, não é válido, isso ajuda tanto. Né? Uma das coisas que a pandemia, eu acho que trouxe de bom foi conhecer um pouco mais como funcionam os estudos científicos, né? Para se chegar aos medicamentos, comprovando que não fazem mal e que fazem bem, né? Toda aquela parte de eficácia. Então, isso ajuda bastante. Mas a gente tem, sim, uma sociedade que tem uma formação, ou não tem, muitas vezes, uma formação para compreender o que é um estudo científico, né? E quando a gente junta isso com a vulnerabilidade de você não ter o tratamento que você precisa, abre um espaço. Ah, mas isso aqui pode me curar, então, se eu não tenho remédio, eu vou ali. Então, tá tudo juntinho também, né? Quer falar daí, Yane? Eu vou um pouquinho mais longe. A questão, eu concordo com a Késia, né? Ou melhor, deixa eu organizar as ideias. Primeiro, uma covardia comigo, né? Estar de frente com uma mesa que, para mim, é simplesmente inspiração, né? É o que faz eu estar aqui, certo? É quando eu olho para vocês e vejo que o mínimo que cada um faz é muito na minha vida. Imagine na vida de milhares de pacientes. Em relação à fake, eu acho que vai mais adiante isso. Porque quando a gente está, nós estamos passando por um tratamento de câncer, não sei quem criou o nome paciente para o doente, porque tudo que nós não temos é paciência, né? Nós devíamos ser cuidados e pacientes deveria ser o termo que se dá a quem cuida da gente. Mas sempre que sai uma fake, um medicamento, um chá, um comprimido, um tratamento milagroso, além disso, envolver os pacientes de modo que eles possam até fazer alguma coisa que prejudique o seu próprio tratamento, porque cada tratamento tem uma restrição. A gente aqui não se cansa de dizer que chá é natural, mas tem princípio ativo, né? E ele interage com outras substâncias. Existem medicamentos que são bobos. Eu faço imunoterapia, não posso tomar corticoide, porque isso afeta a minha medicação. Então, esse tipo de informação de qualidade é necessário, mas também para dar suporte aos familiares. Porque muitas vezes, na minha jornada como paciente, quando eu estava lá atrás, muito ruim, eu recebi várias recomendações, vários presentinhos, vamos fazer ozonioterapia, vamos tomar chá de amora, chá de graviola, de carambola. E quando você diz não, a sensação que dá é que você é um paciente teimoso, que você não quer se cuidar, que alguém descobriu uma fórmula milagrosa e você não quer se submeter a ela.
Quando você tem informação de qualidade, eu sou assim super fã da Kézia, né? Em relação a esse combate à fake, porque você tem argumento. Na verdade, você já está fragilizado, mas o paciente consciente ele ainda tem que não só lutar, eu não gosto muito da palavra lutar, mas reagir ao tratamento, mas também reagir se fazendo, tentando pelo menos se fazer uma pessoa crível, de que aquelas coisas não funcionam, né? Que aquelas coisas podem prejudicar. Não, eu não estou tomando chá, não é porque eu me recuso, é porque não procede. E eu preciso ter algum argumento, certo? E esse argumento vem exatamente dessa informação de qualidade, que eu, quanto mais eu compartilhar, como já foi dito aí, assuntos, inclusive, que já foram ultrapassados, voltam como se fossem novidades, né? Alguém cria um caso sem estudo, sem comprovação, e diz a primeira cura do câncer. E para quem, naquele momento, eu costumo dizer que está mergulhando no poço, sem o fundo do poço, qualquer coisa que ele tenha para se agarrar, ele está se agarrando. E se ele for mal orientado e ainda tiver o apoio familiar, aí que ele se agarra de verdade. Super importante, né, gente? Acho que o Moncoguia tem, né? Desde sempre, a gente nasceu por conta da gente acreditar na relevância da informação de qualidade. Então, acho que as coisas super se conectam. Queria te ouvir um pouquinho, agora especificamente, com a questão do BRCA. Você acabou de viver uma experiência super interessante de participar, né, da criação, do desenho de uma pesquisa, e você acabou de ver os resultados da pesquisa. Conta um pouco isso. Não vou dar muito spoiler, mas eu tive a honra de ser convidada como única brasileira para poder representar ali, junto com o Oncoguia também, lançando uma pesquisa para conhecer um pouco mais da jornada das mulheres que convivem com o diagnóstico de BRCA. E eu fui muito curiosa, porque eu queria entender um pouquinho o cenário da mutação genética ao redor do mundo. E eu fiquei muito assustada, porque é muito claro o quanto uma informação de qualidade faz a diferença na jornada dessa mulher, independente da fase em que ela se encontra. Desde o momento onde ela recebe a notícia de um câncer de um familiar próximo, e aí começa a investigar essa questão de hereditariedade. No momento que ela descobre que ela é uma paciente mutada para BRCA, ela também se encontra num quarto escuro em relação ao aconselhamento familiar. Como é que ela passa essa notícia para frente? Como é que ela conforta quem tem medo também de conviver com o diagnóstico de uma mutação genética pertinho? Algumas coisas me impressionaram muito. Assim, a paciente do Egito, em plena pandemia, ela investiu $10 mil para poder viajar até o país que tinha o teste para ela poder fazer, porque não tinha no país dela. Ela chegou, ela fez o teste, ela descobriu que ela era uma paciente mutada, e aí ela fez o quê com a informação? Porque se não tinha acesso ao teste na região dela, quem dirá mais o acesso ao tratamento adequado para o caso dela, personalizado para o caso dela? E para os familiares também que quiseram ser mutados, será que tem mais $10 mil para poder viajar de novo, para poder fazer um novo teste? E Ásia também, assim, não tem cirurgião oncológico, né? A mulher faz a mastectomia com cirurgião geral no hospital. Então, é um cenário ainda muito... que a gente ainda consegue desbravar bastante coisa, é muito desafiador, é repleto de barreira, né? A custo, a acesso ao que faz depois com a informação. Não sei se eu posso dar um spoiler, a gente quis perguntar aqui, a gente quis dar uma personalizada, né? O jeitinho brasileiro, né, Lu? A gente sempre se preocupou com a taxa de arrependimento dessas mulheres, depois que recebe a informação que é mutada. E aí vem uma fala muito potente do Guindalini, que é um médico, né, que é um oncogeneticista, e que ele fala muito desse olhar de não tenham medo da mutação, por mais que a gente conviva com ela. Né? Não vou dizer que ser uma paciente mutada é um cenário fácil. Eu tenho uma série de decisões compartilhadas para tomar com o meu oncologista, com o mastologista, com uma equipe que cuida disso por trás. É óbvio que eu penso num cenário, né, de preocupação, de cirurgias que eu preciso fazer, aí de fato preventivas para o câncer não aparecer, mas ao mesmo tempo me lembra muito a Anne, me lembra muito a Rose, do quanto a informação é poder,
né? Do quanto, a partir do momento que eu descubro que eu tenho uma probabilidade maior do que uma pessoa sem a mutação de desenvolver um câncer, eu passo a olhar para mim com um pouco mais de carinho. Isso vale numa esfera pessoal para mim, 360, assim, do que eu penso, de como eu trato o outro, do que eu como, essa parte mais difícil, né? Não vou mentir, eu gosto muito de um cheeseburger, de atividade física. Então, eu sei que eu tenho a minha parcela de responsabilidade para fazer com que esse organismo funcione da melhor forma possível. E aí a taxa de arrependimento é muito baixa, isso nível mundial. Então, independente das barreiras que a gente encontre pelo caminho, as mulheres não estão se arrependendo de ter essa proatividade de ir atrás disso. Super importante. Fracaro, conta um pouco mais para a gente sobre... Calma. Sobre o melanoma metastático. Olha, eu queria aproveitar aquela pergunta que você fez sobre fake, porque eu acho que, para os homens, essa notícia, o fake é muito presente. A próstata. Raramente os homens escondem até que vão ao médico fazer o teste da próstata. Tem medo, né? Medo de se apaixonar pelo médico, olá, mas tem medo. Escondem. E essa fuga da próstata está ligada a uma notícia fake, que é a hora que tira a próstata, perde a virilidade. Então, eles morrem de medo ou ficam preocupados que vai ter a incontinência urinária. É verdade. Até a mulher, quando dá muita risada, dá uns espirrinhos, sai um pouco de xixi. Por que que do homem não pode sair, né? E eu lembro que, quando fiz a minha cirurgia, no meio do tratamento dos melanomas, usei fralda. Fralda não, absorvente, né? Foi duro achar para o homem lá que não atrapalhasse, né? E levei no humor. Um dia eu estava conversando com a minha secretária, você sabe dessa história, ela pergunta: o senhor acostumou... Aliás, também não escondi de ninguém. O senhor acostumou com absorvente? Eu falei: olha, nesse momento eu estou tão acostumado que eu fiz um xixi e você nem percebeu. Né? Falou: verdade, é verdade, olha que prático. Né? Mas é um pouquinho, senão ia vazar tudo aqui, né? Ou seja, aí, conversando com o meu médico, ele já mandou para mim, acho que uns 7 ou 8 pacientes que precisava conversar com alguém que tinha passado por isso. E aí eu comecei a conversar e eu vi que a burrice humana, mesmo pessoas formadas, empresários, nesse tema da próstata, Lu, é enorme. Eu posso fazer xixi de pé? Pode, não vai atrapalhar nada, né? Eu vejo, eu trabalho na Fiesp, tem um monte de pessoas velhas lá, né? A Fiesp parece um cemitério lá, né? Toda semana morre 2 e ela está sempre cheia, né? Morre 2, aparecem 5. E quando eu vou no banheiro, eu vejo... Até outro dia eu falei: se tinha muito velho, eu não ia. Eu falei: vai que morre um aqui, o que que eu vou fazer boca a boca? Não dá, né? Aí eu conversei com o meu urologista, ele me tirou um medo. Eu falei: quando o velho está fazendo xixi, se ele morrer, o xixi para? Ele falou: para. Aí, então, eu vou no banheiro agora outra vez, né? Para não ter esse problema. Mas é um fake essa notícia da próstata. E aí, até o meu médico sugeriu, eu estou já escrevendo um site, porque eu comecei a dar aula para longevos sobre a sexualidade. Você, né, vai fazer um site? É. Uau! Vou, porque eu vi que é uma tragédia o homem ir perdendo a sexualidade, esquecendo que a medicina está lá para resolver, né? E eu falo: olha, se você tiver vontade, a medicina resolve. Se você não tiver vontade da sexualidade, eu brinco, é que nem pôr uma antena num carro e não ter um rádio. Você não vai pegar nada, vai ficar com o negócio de pé e não pega nada. Então, eu vejo que a notícia fake, ela atrapalha a medicina. E eu, graças a Deus, que estou me dando a chance de eu ir corrigindo essa história. Então, agora vem os melanomas, né? Os melanomas
surgiram, mas eu discordo um pouco do que vocês estavam conversando de tratamentos paliativos. Eu acho o seguinte, quando eu recebi a notícia, e eu não sabia que era grave, eu fui saber tempos depois, mas eu não queria morrer. E se naquela hora a mulher falar, vai benzer, eu pensei comigo, vou fazer tudo que a medicina me propõe, isso eu não vou abrir mão. Mas também se tiver que tomar chá de xixi de cachorro, chá de beterraba, que não complique o meu tratamento, eu vou tomar. Porque a gente está muito fragilizado nessa hora, muito frágil. E o homem, então, é pior. O homem é um banana. A mulher é muito mais forte. O homem é um banana, né? Então, eu acho que... E aí os pacientes que foram entrando na imunoterapia, o Rafael, que é o meu médico, começou a mandar alguns para eu conversar. Falei, meu Deus, eu acho que sou bom de conversa, né? Por isso que a minha lua de mel demorou um ano, né? Muita conversa, né? Mas eu fui realmente... Eu acho, eu falaria uma coisa só. É lógico que depende da personalidade do paciente. Eu não escondi de ninguém. Tudo que eu tive, eu fui dividindo com todo mundo. Porque eu sempre achei que se as pessoas vão rezar ou não vão rezar, tudo poderá me ajudar. Eu lembro que antes da pandemia, antes da minha melanoma, eu rezava antes de dormir. No meio do meu tratamento, comecei a rezar também quando acordava, porque eu achei que era importante. Vai que eu morra dormindo, né? Eu quero acordar. E aí o meu psicólogo falou, eu acho que é bom também você rezar a hora que você levanta da cama, porque ficar acordado na cama não resolve nada, né? E aí um velho amigo meu falou, vou te dar então um quarto conselho, reza para você saber o que você vai fazer a hora que você levanta da cama, porque tem muitos que levantam e fazem xixi no armário, né? Então, eu comecei a ter quatro, então meu despertar ficou longo. São, entre dormir e despertar, tomando banho, são quatro orações. Eu acho que o humor ajudou muito, o tratamento foi primordial, o médico vira amigo, psiquiatra vira, né? O Rafael é um grande amigo meu, a família é importantíssima. Nunca mais deixei para tomar os bons vinhos daqui a um ano. O vinho eu tomo na hora. As roupas que eu tenho, as melhores, eu estou usando todo dia, né? Imagine. As meias coloridas. O meu pai guardou um terno que minha mãe pôs no caixão. Eu não entendi nada. Meu pai economizou aquele terno e foi enterrado com ele o terno. Então, eu não sei. Eu acho que... nos melanomas não há fake para os homens, mas o da próstata é terrível. Raramente os homens falam que fizeram cirurgia de próstata, é raríssimo. Eu converso com vários, todos escondem isso. Eu brinco, né, se eu pudesse exagerar no exemplo, até o sexo ficou mais limpo, né? Então... Não tem nada, sabe? É verdade, amor. Então, falo, tem até vantagens, né? Mas o que eu posso fazer, né? Eu estou me usando do meu posicionamento, do conhecimento das pessoas e tenho divulgado muito esta experiência em todos os sentidos. Quer pegar daí, Silvia? Eu queria pegar um pouquinho daqui para perguntar, assim, vocês... Percebem na fala do Paulo, né? Do Paulo, esperança. Então, quando ele começou o tratamento, né, ele conseguia se enxergar lá na frente bem. Eu tenho lido um pouco sobre esperança, né? E uma das coisas que eu li é que a esperança ela tem duas faces. Uma face que é cognitiva, que é aquela objetiva. Você tem o conhecimento necessário que o médico passou para ele, né,
de que você tem um tratamento tal que vai funcionar de uma certa forma e pode te levar a ficar ou curado ou saudável pelo maior tempo possível. Então, você consegue, usando esse dado objetivo do conhecimento, se enxergar curado ou mais saudável ou com a doença controlada. E a esperança tem um outro lado, que é o lado afetivo, em que você quer se enxergar e se enxergar lá na frente saudável, bem, vivendo, experienciando a vida, tudo aquilo que a vida pode, né, oferecer para a gente. E essas duas esperanças juntas, elas fazem diferença na resposta ao tratamento que a gente tem. Por isso que é importante a gente investir. Por isso é importante a gente ter acesso aos medicamentos que são os melhores para a gente, porque com isso a gente tem esperança. Né? E a fé. Né? Então, o Fragaro falou também bastante da fé. A fé é super importante, nos ajuda também a ter a enxergar, né, esse horizonte. Mas só a fé sozinha pode não ser suficiente, porque na hora que alguma coisa falha, né, tudo bem, eu posso manter a minha fé de que vou passar bem por aquele momento difícil, mas eu quero também respostas do médico, da médica, do conhecimento, né, para me ajudar a ter mais esperança. Yane, queria muito... Bem, eu fico... Eu, na verdade, até dei uma viajada agora nas falas, dos vários ângulos que as coisas são vistas, a questão da espiritualidade, a questão da identificação, da raridade, né, da mutação. E eu olho que, no final das contas, tudo acaba convergindo de novo para o mesmo lugar. O paciente protagonista, né? O paciente que não se conforma em chegar lá no médico, o Deus Todo-Poderoso, que diz: você vive, você morre, e eu não procuro saber mais nada e simplesmente sigo, sem questionamento. Eu vejo a fala de Fragaro, o riso de Fragaro, eu vejo o empoderamento da Silvia, o engajamento da Késia, né, a tranquilidade que a Evelyn passa para a gente em relação à mutação. Eu não tenho mutação, não, gente. E, na verdade, eu nem sabia o que era mutação. Né? São por conta de pessoas como a Eve que a gente acaba vendo que nenhum câncer é igual, que ninguém está aí com um cartão privilegiado de não passar por essa fila, como disse a mesa. Mas eu observo que cada um, com a sua experiência, cada um encontrou o seu espaço. Encontrando o seu espaço, seja na política pública, seja no engajamento, nas redes sociais, seja como eu, um peixe pequeno, simplesmente compartilhando minha história, me disponibilizando. Vamos falar, até o primeiro momento que eu tive contato com esse mundo, eu não conseguia descobrir qual era o meu papel. Eu disse: poxa, eu não sou um youtuber, né? Eu não tenho uma meia colorida linda como a do Fragaro. Certo? Eu não tenho a coisa chique, empoderada da Silvia, certo? O conhecimento da Késia, e tão pouca tranquilidade da Evelyn. Mas quando eu divido a minha história, quando eu exponho o que eu acho importante, quando eu procuro saber os meus direitos, quando eu tento esclarecer para uma pessoa que seja... Né, que o câncer hoje não é mais uma sentença de morte, que o médico não é mais o Deus Todo-Poderoso. Hoje, pela manhã, por exemplo, eu vinha pensando em algumas falas que aconteceram ao longo do fórum e pensando que a gente já passou da fase daquele médico que informa, né? Ele sentencia, você tem isso, tem que fazer aquilo. E hoje a gente vive a fase do médico que informa, envolve e orienta. Se nós olharmos nossa mesa de pacientes, todos são protagonistas da própria história. A gente teve o diagnóstico, mas a gente não cruzou os braços. Isso não significa que a gente vai para a internet procurar, não, gente. A gente procurou se informar da situação da gente.
Isso não faz a gente sofrer menos, isso não faz estar todo mundo bem, né? Aparentemente, todo mundo feliz, sorrindo, compartilhando com você. Não. A gente tem dia difícil também, certo? Mas é mais fácil a gente passar esse dia difícil quando a gente compartilha, como uma tarde como essa, né? Quais são os nossos desafios, quais são os nossos anseios. E eu vejo que os nossos anseios são pelas pesquisas, mas são pelo acesso, mas são pela conscientização, passa pela informação, mas principalmente para que a gente consiga mudar um pouco o corpo médico, para que deixe de ser somente quem informa e determina, para ser aquela pessoa que envolve, orienta e, preferencialmente, ajude, dê umas dicas, mostre os caminhos. E, por outro lado, a gente também tem que parar de ser aquele paciente que a gente cruza os braços e espera que curem a gente, né? Porque a gente tem a parcela de culpa da gente como paciente. A gente também tem que ser protagonista. Se eu vou tomar um medicamento, eu tenho que saber por quê. Eu não estou falando absolutamente em questionar. Eu tenho muito medo dessa fala, porque eu, por exemplo, tenho amigas que tiveram diagnósticos de câncer posteriores e iam para consulta, tipo assim, eu já sei que eu preciso fazer uma cirurgia de tórax aberto, porque eu vi no Google. Ninguém está falando disso. A gente está falando de informação de qualidade. E que a gente saiba que a gente também é protagonista. A atividade física, a alimentação, isso nenhum médico faz pela gente, né? Mas cada vez que a gente senta numa roda de conversa dessa, que eu prefiro chamar de roda de conversa, que ninguém está usando aqui linguagem técnica, e a gente informa mais pessoas, diz, olha, é possível sim ter câncer e viver com câncer, e viver bem, apesar do câncer. Eu acho que aí a gente já faz um avanço enorme. E aí, depois que você toma o seu protagonismo, você descobre o seu cantinho. É o que é a política pública, é a pesquisa científica. Eu vou virar youtuber, certo? Alguma colaboração a gente tem sempre a dar. Até quando a gente encontra alguém no dia do tratamento, eu faço tratamento até hoje, e vê que a pessoa está meio perdida. E a gente diz, não, converse com o médico, porque tem gente que tem medo de médico, né? É, a Rita Lee tinha medo de avião. Tem paciente que tem medo de médico. Muito bom. Conte uma coisa, como é que é? Conta um pouquinho para todo mundo a experiência com o voluntariado. Está fácil. Estava viajando que nem a Yane aqui, com orgulho de vocês, vocês não fazem ideia. Claudinha fez o caminho de Santiago, né, Claudinha? Ah, e para quem não conhece, a Claudinha é uma paciente com câncer de pulmão também. E uma das coisas mais bonitas que eu conheço da história do caminho de Santiago é o significado da concha. Então, no começo da jornada, né, do caminho, você pega uma concha e você coloca essa concha num cajado e você leva esse cajado até o final do teu percurso. E no final você, muitos deles, né, devolvem essa concha para o mar como um sinal de agradecimento, assim, a tudo que eles absorveram sozinhos no decorrer da jornada deles. E para mim, Lu, essa é a melhor definição pessoal do que o voluntário representa na vida do onco também, do quanto se transforma na vida do onco, porque são mais de 100 universos completamente diferentes. Em fases diferentes do tratamento, em cidades diferentes, de cores diferentes, com amores diferentes, mas que querem devolver para a sociedade, e a sociedade também inclui, às vezes a gente está aqui no Fórum de Políticas Públicas, como a CIL, que é uma super, né, ativista da causa mesmo, dessas questões mais de políticas, e cada um vai dando o que pode, vai se ajustando, mas todo mundo com algo para poder entregar do resultado da própria experiência oncológica, seja ela independente da fase que esse paciente se encontra. E aí chega o oncoguia, né? E que para a gente cuida com muito respeito, com muito amor e com muita compreensão também dessa jornada individual. É fácil cuidar de 100 universos diferentes? Você sabe que não. É muito desafiador. Mas a gente também tenta fazer com que seja uma experiência ainda mais personalizada, para a gente conseguir compreender que às vezes a gente precisa de férias, né?
o que a sociedade entende como afastamento, né, num vínculo de trabalho, mas o voluntariado... Às vezes a gente precisa de férias, às vezes a gente acorda e não quer pensar no câncer ou falar de câncer. Às vezes a gente cruza com alguns sentimentos de luto, de perda, que a gente não quer viver e a gente vive em rede. Mas muito além disso, essa experiência do voluntariado são pessoas que se predispõem a adotar um propósito que não nasceu de dentro delas, né, adotar uma organização para acolher um propósito que nasceu de uma cabeça que é multiplicada por várias outras cabeças através disso. E para a gente, como oncoguia, né, pensando nesse processo individual, é como se a gente devolvesse essas conchinhas para o mar todos os dias um pouquinho, com um sinal de agradecimento por ter a força, a nossa força de especialista da própria experiência. Porque senão não dá para discutir nada, né, Lu? Sem ouvir o paciente, não dá para discutir muita coisa. Né? Senão a gente fica aqui pensando em reinventar a roda sem perguntar para o paciente de fato o que importa para ele. Né? E para mim o voluntariado vem isso, assim, com muita capacitação, com muito olhar estratégico também, para que eles entendam a sua posição. Né? Yane não é influenciadora digital. Ela acha que não é, né? Ainda não caiu a ficha dela que ela não é influenciadora digital, mas ela trabalha muito no offline, que é o que eu amo também, que é essa conexão humana de olho para olho. Né? Então, se o que tem de gente que cruza pelo meu caminho e fala, Yane salvou minha vida, Yane salvou minha forma de enxergar a vida. Então, uma frase da Lu, né, que o voluntariado é chegar mais longe, mais pertinho de quem precisa. E a gente tenta fazer isso respeitando muito o limite de cada um, não cada paciente, mas cada serzinho que está ali, que é muito importante. Será, Carol? De novo? Como é que se circula, né, entre a experiência do fracaro paciente, do fracaro líder, do fracaro gestor? Né? As coisas se conectam, não se conectam, se separa, não separa? Não tem separação. Eu, quando me aposentei no primeiro... Eu não estou aposentado, né? Mas tentei me aposentar e foi uma crueldade, porque... Eu sempre digo que eu estava casado na época, minha mulher tinha uma ONG de vira-latas, e, na minha ausência, ela aprendeu a ter um diálogo com os cachorros. Né? Senta, levanta, come. E, de repente, estava eu comigo lá. Senta, levanta e come. Eu falei, não, eu vou voltar a trabalhar. E foi a melhor decisão da minha vida, né? Porque, além do mais, onde eu sentava para ler o jornal é onde a empregada ia limpar. Ou seja, eu passava lendo o jornal de pé, eu sentava que levantava, sentava, falei, não dá para ficar em casa. E aprendi que todos nós, apesar de todos os problemas que nós temos, temos que ter a segunda-feira na vida. Quando você se aposenta, você não tem mais nada, é só sábado e domingo. Cansa, ninguém aguenta. Né? O homem, então, vai ficando relaxado. Começa a usar aquelas cuecas velhas que ele não quer trocar, as bolas ficam tudo de fora, é o pijama desbotado que ele não deixa a mulher trocar, dorme segurando o pijama para o bumbum não sair para fora, acorda com dor no braço. É uma tragédia, homem, vocês vão ver só, né? Mas é, não tem, é uma tragédia. Mas eu uso muito o fato de eu ter voltado a trabalhar. Eu estou há 50 anos trabalhando na saúde. Minha formação em engenharia, fiz administração, meu MBA fiz na França, e não parei. Eu trabalho na área médica. Eu presido uma entidade que são os fabricantes de produtos médicos. Eu presido o Departamento de Saúde da Fiesp. Sou conselheiro de empresas da área médica. Então, Lu, tudo que eu puder trazer que possa melhorar a atenção do paciente, principalmente na oncologia, eu não perco a oportunidade. Eu me sinto como se fosse um artista máximo da oncologia. Falo assim, ontem eu estava numa reunião no Ministério da Saúde, o cara começou a espirrar muito, falei, para. O que você tem? Você faz lavagem no nariz? Não sei o que lá, no meio da reunião. Aí mandei minha secretária comprar um aparelhinho, uma bisnaga para fazer lavagem, que ele nunca fez lavagem do nariz. Né? Vai fazer duas vezes por dia. Então, Lu, eu aproveito muito minha posição.
Eu só não aproveito muito mais na época da imunoterapia porque as empresas que estavam brigando para ter esse tratamento pago pelo SUS acharam que elas preferiam elas mesmas. Você lembra disso, né? Agora, eu lembro que nas minhas primeiras imunoterapias, eu estava fazendo no Sírio-Libanês, você sabe disso, eu chorei. Porque eu me sentia muito especial por estar fazendo aquele tratamento quando muitos, provavelmente até hoje, estão morrendo por falta desse tratamento, né? Mas tem uma coisa também, eu nunca perguntei, eu sempre fui muito religioso, por que esse câncer veio para mim? Aprendi também que eu nunca perguntei porque minha vida era tão boa antes do câncer. Então, se eu nunca perguntei antes, por que, que eu vou perguntar com o tumor, né? Eu tenho que encarar a vida. Encarar, ser otimista, lutar. E é lógico, eu já estou chegando nos 80, não vai dar para viver a vida inteira. Primeiro que o velho começa a ficar complicado. Se ele rir muito, solta pum-pum, se ele abaixa, faz xixi. Sabe, a vida começa a ficar muito... Eu sou muito vaidoso. Falei, eu não quero ter essa vida. Vai ter o limite, né? Mas eu acho, Lu, que eu aproveito muito a minha posição nesta luta, né, para que a gente tenha uma amplitude maior. Ontem mesmo, no Ministério da Saúde, a minha conversa era como resolver os problemas das Santas Casas, que fazem um trabalho enorme para o SUS, né? E o segundo assunto, como modernizar os hospitais públicos para ter um tratamento mais adequado à população. Então, respondendo a sua pergunta, eu me uso muito. Muito bom, muito bom. Gente, ó, vou pegar palestras aqui, perguntas aqui da nossa audiência, tá? Então, lembrando, estamos ao vivo no Instagram, tá? Então, além das nossas plataformas. Então, a Aline está falando, muito importante essa mesa com pacientes. A Regina está falando, meninas lindas. Desculpa, Fracar. É, vocês são demais. Tem a Fernando falando, depoimentos incríveis. A Marina está falando, nós, pacientes, precisamos saber, ser informados, que a possibilidade de obter mais informações, que é possível ser protagonista. Agora, a Marina traz uma pergunta que fala assim, mas eu pergunto, quantas pessoas sabem que há essa possibilidade? Quantas pessoas sabem que ser protagonista pode ser benéfico? Vai, Silvia. Daí? Vamos lá. Eu tava pensando, vou juntar o que eu estava pensando. Quem aqui é paciente ou já foi paciente? Todo mundo quer conhecer mais sobre a doença que tem ou teve? Yane disse que eu sou empoderada e chique. Tira o chique. Só empoderada. Tá de bom tamanho. Como é que a gente pode saber mais sobre a nossa condição de saúde? Porque saber mais, né, essa coisa de informação e poder, é necessário para ser protagonista, né? É importante para ser protagonista. Porque, às vezes, os médicos só dão valor para as perguntas que a gente faz se a gente usa umas palavrinhas mais certas, né? Então, é bom a gente conhecer mais também por isso. Como é que eu vou atrás de informação? Nem preciso dizer que tem o site do Oncoguia, que tem tudo. Que vai dar, pode dar spoiler? O site está sendo reformulado, vai ficar muito mais amigável, muito mais fácil de navegar. Estava na hora. Além do site do Oncoguia, então, todo mundo aqui faz, assim, estou vendo muitas mulheres pacientes, né? Todo mundo deve fazer serviço de casa, eu também faço. Então, o que eu aprendi a fazer? Eu aprendi a aprender enquanto eu faço tarefas domésticas. Eu me dei de presente um fone sem fio. Eu sugiro para todo mundo. Eu coloco lá no tocador de áudio, que tem, pode se chamar Spotify ou qualquer outro nome, câncer de mama. Todo mundo pode fazer isso. Não precisa ser em inglês. Câncer de mama, por exemplo. A doença que vocês têm. Vai aparecer lá um monte de coisa. Normalmente, no tocador de áudio, é mais selecionado. Diferente do YouTube, que vai aparecer milhões de coisas, nem todas, né, confiáveis.
Aí tem que ter mais cuidado. Aí vai para a TV Oncoguia, que lá tem um monte de coisa também já direcionada. Mas no tocador de áudio, coloca lá, vai aparecer, seleciona, coloca na fila, coloca o fone de ouvido e vamos lavar a louça, e vamos fazer o almoço. É isso que eu faço. Então, assim, eu estou aqui compartilhando, estou sempre compartilhando alguma coisa do que eu aprendi, e muitas coisas eu aprendo enquanto eu faço tarefas domésticas. Algo que é, assim, para mim é um pouco diferente, porque eu, por conta da minha carreira também, eu aprendi inglês, então eu entendo inglês, então eu posso ouvir aulas, palestras, coisas que eu participo, como a Lu falou. Mas, gente, vocês já tentaram assistir no YouTube alguma coisa legal em inglês? Vocês sabem que tem um tradutor? Que tem a legenda traduzida? Todo mundo pode assistir, todo mundo pode aprender. Então, tem fontes de informação extremamente interessantes e confiáveis. Todas as aulas estão disponíveis no YouTube. Então, dá para a gente se informar. E eu, assim, eu ouço o YouTube, eu não vejo, porque basta ouvir, né? Agora, quando precisa da legenda, aí é sentar no computador ou no celular, coloca o celular lá na frente e vai lendo a legenda. Então, assim, ser protagonista, sim, precisa de informação. Informação a gente tem que ir em fontes confiáveis. E a outra coisa é conversar com os nossos colegas de jornada. Conversar em grupo é algo que empodera demais a gente. E a gente aprende muito, né? Para fechar, grupos fechados no Facebook que a gente falou de manhã, também pode procurar lá o nome do medicamento que vocês usam, por exemplo, vocês vão encontrar grupos fechados de pessoas que só usam aquela medicação. Tem um grupo que eu participo que tem mais de 4 mil mulheres que usam a mesma medicação que eu. Então, imagina o que eu aprendo lá. Ah, mas é inglês. Facebook tem tradutor para tudo. Você pode, inclusive, escrever em português, que todo mundo vai ler o que você escreveu na língua que eles entendem. Sil, acho que até a gente pensando aqui nessa profundidade, na complexidade que é o protagonismo, eu vou usar 30 segundos, eu prometo para vocês. Porque, às vezes, a gente fica na dúvida de pensar no mínimo, né? Como é que é o D1 para mim? Como é que eu saio desse estado que eu tô e eu começo a entender o meu protagonismo, onde ele cabe para mim, né? Sem comparação, né? Assim, onde ele cabe para mim? E aí eu queria propor para vocês também, que vocês fechassem os olhos assim por 10 segundos, colocassem a mão no peito de vocês e pensassem em alguém que vocês amam muito. Vai lá, você também. Todo mundo sabe? Todo mundo pensou? Podem abrir os olhos. Sabe qual que é o mínimo? Você é importante. Eu importo, né? Eu importo para muita gente. Eu sou importante para muita gente. Foi isso. Esse é o exercício que eu faço quando a gente se encontra com... Porque não é fácil, gente. Não é simples. A gente está aqui como resultado das experiências. Mas a gente sabe que é difícil, às vezes a gente cansa, às vezes a gente acorda e não quer viver a realidade que a gente vive, né? Dá vontade de olhar um pouquinho para trás, de revisitar o passado. E nesses momentos eu lembro da importância que eu tenho na vida das pessoas que eu amo. E esse é o que mais me motiva, o que mais me impulsiona para seguir em frente nos dias difíceis. Então, a gente, são 10 anos de tratamento, a Silvia tem o tempo dela, a Késia tem o tempo dela, a Iane Fracaro... A gente já foi rolando um pouquinho no rio, a pedra está um pouquinho mais lapidada. Mas para quem está encontrando essa jornada agora e olha para a gente e acha que a gente é inalcançável, o primeiro passo é a gente realmente se identificar como alguém importante para o mundo, para a sociedade, para quem a gente ama tanto e para quem a gente sabe que também está esperando a gente de braços abertos, né? Vamos lá, Késia. Estava pensando nisso... Nessa coisa toda do protagonismo, Lu, e eu acho que primeiro a gente tem que agradecer o Oncoguia, né? Porque eu estava pensando na Késia lá atrás, né? E o Oncoguia não escolhe cor da pele para abraçar, nem tipo de câncer, nem o CEP, né? O lugar onde a gente mora. E, se a gente for bem pensar, a gente falou aqui sobre, pensou e refletiu, ouviu sobre câncer na favela, sobre os desafios da população negra,
E aí a gente vai recortando, e aí eu entro no mundo do câncer de ovário, e são tantos desafios, e eu não tinha assim noção disso tudo. E lá atrás a minha médica falou assim: promete para mim que você não vai sair procurando no Google um monte de coisa, não sei o quê, porque ela sabia que eu era muito curiosa. E aí eu falei: tá, ok. E aí eu encontrei o Oncoguia, que fez parte da minha jornada praticamente toda. Então, assim, não tem como protagonizar se você não conhece. Não tem como acolher se você não é acolhido. Não tem como a gente se comunicar da forma que a gente está se comunicando se não vier uma comunicação também empática, compassiva, facilitada. Então, eu acho que, primeiro, a gente tem que agradecer, porque esse protagonismo não existiria. E a gente talvez não estaria aqui, talvez a gente também estaria ainda perdido no meio da nossa jornada, sem conseguir ajudar as outras pessoas. Então, obrigada. E eu quero trazer uma frasezinha da inclusão, que diz assim: nada sobre nós sem nós. É isso que o Oncoguia faz. Oh, meu Deus. Yane, você está aí? Depois dessa fala de Késia, eu acho que eu vou sair e vou fugir, certo? Porque é covardia, né? Nada sobre nós sem nós. E eu faço exatamente essa complementação. Quando eu falo, gente, de ser protagonista da história, eu não estou falando aqui de uma novela que alguém contrata você para ser protagonista da história. Eu estou falando aqui de uma pessoa que vai se construindo. Eu me lembro lá atrás, quando eu tive o meu primeiro contato com o Coguia, e foi uma coisa muito despretensiosa. Foi falar com um público sobre a minha jornada, meu diagnóstico foi muito difícil. Eu lembro que, na época, eu ainda continuo com a mesma dúvida se eu era fumante, se eu sou fumante, né? Porque o vício não sai da gente com essa facilidade. E eu gostei da sensação que eu tive quando aquele evento terminou, e eu comecei a ver que várias pessoas me procuravam em redes sociais pelo nome e sobrenome e me diziam: como assim? Você tem câncer de pulmão, um grau tão avançado, e você vive, e você fala assim abertamente. E aí eu fui descobrindo outras coisas, eu fui descobrindo que no auge da minha doença, muita gente escondia, né? Como se isso pudesse me proteger da própria doença. E com o contato que as pessoas tinham comigo, eu percebi que o mundo do câncer, ele é muito mais difícil quando ele é solitário. Para mim, eu sempre compartilhei, inicialmente porque para mim não era um segredo. Se a gente, vocês da mesa não são muito novinhos, mas lá atrás, quando surgiu a AIDS, as pessoas morriam de AIDS calada, dizendo que tiveram N doenças, menos a AIDS. No momento que começou a se falar abertamente sobre a AIDS, a gente teve um avanço de medicina, um avanço tecnológico, um avanço educacional. O câncer, há muito tempo, ele parou de ser aquela doença. É uma doença que todo mundo está propenso. A Evelinda, como a gente chama, ela falou da Claudinha, que é uma paciente de câncer de pulmão e que fez o caminho de Santiago, é corredora. Eu digo que ela é meu lado antagônico, né? Ela é atleta, eu sou a sedentária, eu sou a culpada de tudo, da má alimentação, de ser fumante. E Claudinha é tipo aquele anjinho e diabinho. Claudinha é o anjinho. E Claudinha não é fumante. E tem câncer. E também num estágio avançado e metastático. E é o conversar, é o dividir a experiência, é o tirar dúvida. Eu tenho muita preocupação com essa coisa. Não, vamos ver no YouTube e tal. Até por conta de um ranço de professor, eu digo: gente, todos esses instrumentos são bons, mas você precisa saber a fonte. A minha paixão pelo Oncoguia, esse meu comprometimento, essa coisa de estar envolvida com a informação, é que eu vi que, de fato, informação salva vida.
Informação diminui sofrimento, né? E principalmente tira o estigma das coisas, dá suporte para a gente conversar. Até quando a gente encontra um médico, ainda das antigas, não tanto humanizado, porque no final das contas, o que a gente quer como paciente oncológico, eu acredito muito nisso, é ser tratado como gente, como uma pessoa que tem pai, que tem mãe, que tem filhos, que tem marido, que tem esposa, que um dia está triste, um dia está alegre. A gente é gente. Nós não somos o câncer, nós não somos a doença que temos, né? Nós temos a doença. E a única coisa que a gente quer é exatamente essa humanidade. Claro, e o acesso também. Mas o que eu digo é que ninguém nasce protagonista. Quanto mais você divide, certo? Isso volta para você com outras ideias. Você passa a ter noção de outros sofrimentos. É a coisa de ver o médico como um Deus, eu descobri na jornada. A coisa de ter vergonha de dizer eu estou com câncer, eu descobri na jornada. Porque na minha cabeça era impossível alguém ter vergonha de ter câncer. Certo? De dizer eu estou com câncer é uma doença. É aquela ideia que a gente tem uma sentença de morte, eu descobri que é uma sentença recorrível. Eu recorri, estou aqui há quase 8 anos. Certo? E bem, melhor do que antes. E essa troca que a gente vai fazendo com os pacientes vai dando mais fôlego e a gente, na verdade, ganha mais do que dá. A única coisa que a gente dá é atenção e compartilhamento. Mas o que a gente recebe troca, eu vou pegar só um exemplozinho. No grupo de voluntariado, a gente tem um voluntário que é o Isaac. O Isaac é professor de educação física e criou um clube oncológico para fazer atividade física com um paciente oncológico. Porque a gente mudou aquele estigma de que o paciente oncológico ele fica acamado, é repouso absoluto. Não que eu goste, não, eu continuo não gostando de atividade física, certo? Adoro quando chove, quando tem feriado, mas esses dias a gente conversando com o Isaac, ele, na maior simplicidade, conversando com pessoas que já são protagonistas. E disse assim: ninguém gosta de fazer químio, mas faz. E por que não fazer atividade física? Então, são dicas como essa, são experiências como essa que enriquecem a jornada da gente. E na prática, a gente ganha mais do que a gente dá. Mas o pouco que a gente dá pode fazer um paciente lá em Balsas, como eu tenho contatos, um paciente lá no Tocantins, mudar seu conceito de vida e começar a ser protagonista, começar a querer ser protagonista, não simplesmente sentar e esperar que o médico lhe cure, né? Porque a cura não é tá livre do câncer. Se alguém perguntar, Yane, você está curada? Não, meu câncer está aqui, certo? Mas a cura é muito mais do que estar sem o câncer. É viver bem, feliz, com qualidade, apesar dele. Que muito, muito obrigada, querida. Ó, vamos lá. Agora tem um desafio aqui para vocês. Nós estamos a 10 minutos para encerrar a nossa mesa. A gente tem muita gente no online, mas a gente tem aqui na plateia 8 sociedades médicas, né, de especialidades. Então, tem muito médico aqui ouvindo a gente. Tem, obviamente, a gente passou todos esses dias, né, com a presença de muitos gestores, né, dos famosos aí tomadores de decisão. A gente passou muito tempo aqui pensando em o que a gente precisa e pode fazer, né, para melhorar o que a gente chama tanto, né, de cenário do mundo do câncer, minimizar os problemas que hoje os pacientes com câncer enfrentam. Qual é o pedido de cada um de vocês? O pedido de cada um de vocês. Aproveitando a plateia e aproveitando aqui esse nosso fórum Oncoguia. Quem começa? Para o médico? Para Para quem os você quiser, para médicos? um deles. Então, já vou puxar. Escutem os pacientes de vocês, assim, com muita atenção. Porque a gente estava compartilhando, né, no início, eu tinha todos os sintomas de câncer de ovário. E eu passei por 5 médicos. E eu já tinha até o sintoma de saciedade, né?
que é quando você come bem pouquinho e não consegue comer mais. Então, assim, tentem escutar. Quantos anos você tinha, 30. Tentem escutar, porque aí entra isso também da idade, né? Ah, mas não deve ela ser. Não. Ela não. É, não deve ser. E aí você vai para emergência, volta para casa, vai para emergência, volta para casa. E eu peço com muito respeito, sabe? Tentem escutar mesmo os pacientes, aquele relato, aquele sintoma que não vai embora, né? Porque o câncer de ovário é um desafio e é quase que só isso que a gente tem, né? O sintoma. Então, se entrar uma paciente no seu consultório e relatar determinados sintomas, escuta com atenção, tenta olhar para a pessoa, né, com câncer. Se eu for deixar meu recado sozinha, eu tenho 1,63m e 45 quilos, então não tenho muita força. Eu vou fazer um compilado de 10 anos de casa, né? E do quanto a gente consegue entender o quanto, se a gente chegasse mais cedo na vida das pessoas, quanto isso faria diferença. Né? Então, óbvio que a gente fez uma fala aqui, está, né? Todo mundo de casa aqui, mas tem associações de pacientes aqui, né? Tem muita gente boa no mundo querendo fazer a diferença. Tem muita gente boa no mundo querendo ajudar. Se vocês saírem daqui à esquerda, à minha esquerda, vocês vão ver uma mesinha. E nessa mesinha tem alguns... Tem cartão, tem informativo dessas organizações que estão aqui hoje, além do Oncoguia. E o meu pedido para vocês é: façam com que esse acesso à informação, a acolhimento... A gente sabe, é desafiador. A gente estava conversando com Portugal. Portugal tem 7 minutos de consulta, né, para cada paciente. É óbvio que a gente não espera de vocês que vocês, né, fiquem mais tempo do que vocês podem, de fato, estar com o paciente dentro do consultório. Mas saibam que existe muita gente predisposta a ser um aliado seu no consultório, né, que são as organizações que estão aqui para acolher, para informar com qualidade, para defender direitos. Então, o meu pedido é esse, para que vocês saibam que a gente está aqui para ser um aliado na sua jornada de dia a dia do trabalho, e que isso, com certeza, chegando mais cedo, vai fazer toda a diferença para que o paciente se sinta mais protagonista das escolhas que ele tem que fazer junto com você em consultório. Eu quero primeiro reforçar isso que a Evelyn falou, assim, se os médicos pudessem ter os cartõezinhos de todas as associações, de todas as ONGs, todo mundo que pode ajudar. É simplesmente dar para o paciente. Tenho certeza que as associações querem deixar esses cartões com vocês. Muito importante. Mas, resumindo, vamos dizer, em um pedido um pouquinho grandinho. Por mais que vocês achem desafiador explicar para um paciente qual é o melhor tratamento para ele naquele momento de vida, para a condição de saúde e para a doença que eles têm, expliquem. Expliquem de um jeito fácil, expliquem com a ajuda de um familiar, mas deem todas as opções que ele tem, inclusive aquelas que ainda não estão acessíveis, para que ele saiba que ele tem esse direito, porque ele pode correr atrás desse direito. É a escolha do paciente ir atrás de uma medicação que não está acessível ainda, mas que já existe no Brasil. E o outro pedido é: se tiver uma pesquisa clínica na qual ele se encaixe, mas que não esteja na clínica de vocês, ainda que seja num concorrente, diga para eles que essa pesquisa está aberta e que ele pode procurar. É direito do paciente procurar o melhor tratamento, mesmo que não seja na clínica do seu médico. Pode ser você, Fracaro? Estava viajando. No meu voo para São Paulo, para Brasília, na segunda-feira, estava na primeira fila, do outro lado do corredor, tinha uma mãe com um filho com uma doença mental terrível. Esse filho deveria ter 15, 16 anos.
ele gritava o voo todo, gritou, ele gritava, ele não falava, ele gritava, e a mãe, com uma paciência que só Deus pode ter dado para ela, ele babava muito. No voo, vamos lá, eu orei pela mãe, para que Deus desse muita força para ela enfrentar essa barra. E comparei com a barra que eu enfrentei. Foi muito mais leve. E agradeci a Deus também por essa barra que foi muito leve para mim. Então, eu sou o mais longevo de todos aí. Vocês podem pensar que talvez seja até ridículo o que eu vou falar, mas eu estou chegando nos 80 anos. E agradecendo, mesmo com os melanomas que eu tive e poderão voltar, agradecendo a Deus por ter chegado até aqui. Chegado até aqui. Poderia ter pedido mais cabelos, sei lá. Poderia. Às vezes eu vejo alguns baixinhos cabeludos e pergunto, se Deus quisesse me trocar, vai ter cabelo, mas vai ser baixinho? Eu falo, não, quero continuar alto. Vai ser cabeludo, mas não sabe dançar. Não, eu quero continuar dançando como eu gosto. Né? Ou seja, a vida, ela tem escolhas. A gente nunca vai ter tudo. O que, que eu diria para vocês? Eu acho que vocês já pediram muitas coisas para os médicos. O que, que eu daria para vocês? Né? Lutem. A vida sempre pode ser pior. Outro dia, minha secretária chegou e falou, ah, eu estou com um problema em casa. Eu falei, pois é, está faltando energia? Ela falou, não, se tivesse faltando, você teria dois problemas. Então, ela falou, ah, então não tenho mais nada. Mudou o assunto. Sabe, sempre a gente vai ter, né? O que eu diria é que a gente tente entender que sempre teremos uma possibilidade de melhorar, lutar, compartilhar esse momento que nós estamos vivendo, não esconder só para você. Eu acho que é um peso muito grande. Compartilhar, não ter vergonha e buscar todos os tratamentos que estão disponíveis e ouvir. Infelizmente, os homens são muito complicados para isso. As mulheres são mais abertas, né? Eu estou me dedicando muito a conversar com os homens sobre câncer de próstata, o que pode fazer, o que não pode fazer. Eu acho que essa é a minha missão, mas vocês lutem, agradeçam a Deus a hora que vocês saiam da cama e já sabem o que vão fazer. Todos nós temos segunda-feiras bravíssimas. A vida só vai ficar normal o dia que você estiver num caixão. Aí vai ser normal, não vai ter problema nenhum. Mas aí já é tarde. É isso que eu falaria para vocês com toda a minha experiência de vida. Aliás, quando cheguei na minha primeira reunião, aqui na segunda-feira à tarde, fiz uma coisa inusitada no Ministério da Saúde. Nós éramos em 5. Ninguém me conhecia. Eu falei, eu queria rezar um Pai Nosso. Ninguém entendeu nada. Aí um perguntou, mas a reunião vai ser pesada? Eu falei, não. É o que eu vi no avião foi pesado. E acho que nós ganhamos numa loteria. Aliás, eu jogo na cena, eu jogo na Mega Sena. Mas toda vez que eu peço para ganhar a Mega Sena, eu agradeço porque eu já ganhei uma, que foi a minha cura. Eu falo abertamente, Deus, posso pedir a segunda? A primeira eu sei que eu já ganhei. Porque se naquela ocasião a minha cura fosse custar 30 milhões de reais, 50, e eu tivesse o dinheiro, eu ia pagar minha cura. O dono da Apple, ele ia dar toda a fortuna dele para estar sentado conosco e contando a sua história. Schumacher, se ele pudesse dar toda a fortuna para estar aqui, também estaria. Então, olha, vocês estão aqui. Olha que felicidade. Um beijo para vocês, meninas e meninos. Oh,
Segura você aí, peraí. Ó, tem muita participação online, tá? Então, vou ler aqui. A Aline está aqui com a gente, pedindo para, né, para que exista respeito a cada individualidade de cada paciente. O que importa para um pode, não importar, pode importar muito para o outro, que cada ser é único. A Mônica está aqui, Mônica Médici está aqui. Depoimentos ricos em experiências, rico em vidas. A Lilian está falando verdade. Eu gostaria muito de ter conhecido um Coguia e outras ONGs desde o momento do diagnóstico. E a Van está aqui, a Van Costa está aqui também, falando que orgulho de fazer parte da família Coguia, divisor de águas na minha vida e, consequentemente, na vida daqueles que acolho. Yane, com você, querida, seu recado final. É, hoje as tarefas árduas têm ficado comigo depois de falas tão profundas. Mas, assim, eu vou puxar minha lista. Né? Primeiro, eu vou direcionar não somente aos médicos, mas às pessoas que trabalham com saúde. Nós não somos números, nós somos doença, certo? Ali na frente de vocês. Mas, junto com essa doença que vocês analisam, que vocês tratam, nós somos indivíduos. Né? Como alguém fez o comentário, era exatamente minha fala. E, como indivíduos, nós somos únicos. O que é complicado para um, não é para outro. Eu costumo sempre dizer, quando as pessoas recebem um diagnóstico de câncer, as pessoas dizem, meu mundo desabou. Quando eu recebi meu diagnóstico de câncer, eu disse, ufa, ainda bem que eu sei agora o que é que eu tenho. Então, os caminhos são diferentes, as histórias de vida são diferentes. Ser médico não é uma profissão qualquer. Não é como lidar com papel, com contabilidade, com número, com ações da bolsa. Se lida com vidas de pessoas diferentes, que têm realidades diferentes. E essas realidades, elas impactam no tratamento, elas impactam na sobrevida, certo? Impactam em tudo. Então, aos médicos, aos profissionais de saúde, o que eu peço é que olhe o paciente nos olhos. Conheça seu paciente. É difícil dar o suporte que todo paciente oncológico gostaria, porque o desconhecido do câncer causa muito medo. O que é desconhecido para o paciente, para os médicos, é o dia a dia, mas para os médicos. Para a gente, uma simples queda de plaqueta, né, um simples ponto de vacina refletindo num PET scan, certo? Causa uma angústia em algumas pessoas absurda. Então, entendam que somos humanos e é que a profissão que vocês escolheram tem essa particularidade. Né? Nós não somos dados, não somos um papel. Então, nos olhem nos olhos e adotem uma ONG, porque a tarefa sozinha é diferente. Se a gente não tem, a gente sabe que a gente tem um tempo mínimo de consulta, a gente sabe que a vida é muito corrida, a gente sabe que o trabalho é árduo, mas o primeiro ponto de inteligência, o que faz a gente respeitar, o que faz, por que não dizer amar um médico? Porque eu não tenho problema nenhum em fazer essa declaração de amor todos os dias à minha ginecologista, é exatamente me olhar nos olhos e não ter problema de propriedade, de vaidade. Se existe uma pesquisa clínica que não está no seu grupo, indique, diga ao paciente, porque, afinal de contas, a prioridade é o paciente. Não é o tratamento, não é onde ele está, não é você. O que faz um médico, um profissional de saúde famoso, respeitado, amado, é exatamente o posicionamento que ele tem em relação ao paciente. Então, se hoje eu pudesse pedir alguma coisa a vocês médicos, vocês enfermeiros, profissionais da área de saúde, nos tratem como pessoas. Entendam que, como pessoas, somos únicos. E, como únicos, alguns têm medo de algumas coisas, outros têm medo de outras, alguns têm dificuldade de compreender, outros nem tanto. Mas que a caminhada não precisa ser sozinha. Né? O poder, o conhecimento não está em um único lugar, até porque poderia parecer, poderia não, seria soberba.
Então, peça ajuda às ONGs, às associações, acolha o paciente, porque pior, muito pior do que se descobrir com câncer é não saber para que lado ir. Ter a informação e não saber o que fazer com a informação. Gente, ó, então, com a ajuda de vocês, por favor, eu preciso de muitos aplausos para essa minha mesa. Muito, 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 muito obrigada. Muito, muito, muito obrigada.